A partir de agora, Jampa Notícias, onde a informação chega em primeiro lugar. Quero dizer a todos que o Nova Mangabeira, com esse campo, vai chegar e vai ajudar os esportes, a turma da droga. E a gente quer mais força com a prefeitura e todos unidos a gente chegue a esse objetivo, que é atacar os jovens para atrás da droga. Então é isso que eu tenho detalhado. César Gomes. TV Jampa, bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos.